E por falar em merecido, vou me ajeitar aqui, seu Ricardinho. Vou me ajeitar pra cá, tá? Ó, aqui é assim, meu amigo. A gente sorteia e faz questão de entregar ali, ó, na mão. Na mão. Eu vim pra cá, mas olha onde o presente tá, Ricardinho. Ei, mas é um, né? Não sabe fazer TV, né? Lá vai eu de novo, seu Ricardinho. 20 anos de curso, 40 de trabalho e ainda não aprendeu, seu Ricardinho. Olha aqui, ó. Ontem eu falei que eu ia sortear esse liquidificador da nossa casa para sua casa. Aí você que tá aí do lado lá, fala: "Ah, não vou ganhar, não tenho sorte, isso e aquilo". Preguiça de preencher, ai, preguiça de pegar o celular, aí você não ganha. Então a palavra é acredita. Por isso que eu tô falando assim: domingo eu vou ganhar. Domingo eu vou ganhar. E quem ganhou esse liquidificador foi a minha amiga Suzete. A gente tava numa conversa ali, rapaz, que conversa boa. Vem pra cá, por favor. Uma conversa, a gente falando de Natal, já até convite pra Natal. Já... Oh, alô, Birigui, hein? Tô chegando aí, por favor, aqui, mulher. Mais pra perto de mim. Aí, muito bem. Fala aqui perto do microfone, assim. Gostou? Amei! Agora a senhora, senhorita, já é Senhor. uma senhora, já Sou é assídua. uma frequentadora nata aqui do programa, né? Sim. Por quê? Muito. Porque eu já ganhei várias vezes. E acredito, como você acabou de Viu? falar. Tá Eu vendo aí, ó? acredito que eu ganho. Passa a receita para esse povo aí de casa. Tem que participar, não pode ter preguiça, como ele falou, né? O mocinho ali. Ricardo. Ricardo. Não pode ter preguiça de preencher. E tem que acreditar, porque ganha sim. Eu já Viu? perdi as contas de prêmio que eu ganhei aqui. Viu? Tá Eu certo. participo de todos os programas. Todos? Da Todos. cultura, da Band, da TVC? Não, sou da TVC. Só da TVC? Só da TVC. Eita coisa. Desculpa. Eu sou Desculpa, viu? sincera, tá? Desculpa aí o pessoal da Band FM. Desculpa. Calma. Desculpa, mas eu sou sincera, Ó, né? relaxa. É. Calma. Guarde as emoções. Olha, está aqui o seu Ai, muito presente. obrigada, Está aqui Israel. em Obrigada a mãos, em você, mãos. da casa Deixa eu para minha segurar casa. aqui, deixa eu segurar aqui, Ó, muito tá? obrigada da sua casa para minha casa. Agora. Olha, tudo combinando lá em casa, viu? É? Tá Natal. precisando? Tava precisando. Para, Suzete, que a gente estava conversando agora ali. Você falou outra Para, coisa. Israel. Você Vamos falou fazer uma outra coisa. propaganda aqui. Você falou outra coisa. Como que é o nome da filha? Não é afilhada. Ah, afilhada. Como que é o nome da É, afilhada? acho que eu vou dar de presente para Carol. Mas Carol, a Carol é de a Birigui? Carol, ela tá em Umuarama, ela é de Umuarama. Birigui. Ela é de Ela também está Birigui, mas ela assistindo. vai chegar agora pro Natal. Ah, ela chega agora pro Natal. É, ela é veterinária lá em Ó, Umuarama. aí Mas sim. ela vai chegar agora. Acho que eu vou dar de presente para ela, Tá né? vendo É um bom ali, ó? presente, Tá né? vendo? Porque eu adquiri um agora há 2 semanas atrás. Se eu soubesse disso, né? Tá vendo? Não sabia. Mas eu não sabia. Calma, tem que guardar as Tá tudo emoções. bem, tá bem. Ó, e domingo? Você sabe o que vai acontecer domingo? Nós vamos ganhar. Não, Nós nós é vamos muita gente. dividir, Israel. Suzete, você é muito simpática. Não seja Muito egoísta, Israel. bonita. Você, Ele olha, é que egoísta, tem né, uma conversa Edinho? agradável. Deixa eu. É Não, Ricardinho. Ricardinho. Ah, tudinho, Aqui, ó. tudinho. Ó, Ó. olha a good vibes que eu estou sentindo dessa mulher. Olha aqui. Passando toda a energia Não. Nós boa. estamos Muito dividindo. Nós obrigado. estamos dividindo. Deixa de ser egoísta. Vamos dividir? Eu sei que você 150 precisa mil. também. 150 mil fica comigo e o giro da sorte fica contigo. Tudo bem, aceito. Viu? Beleza, eu já ganhei muita coisa mesmo, sabia? Viu? Essa é a Suzete, qual o bairro? Jardim Alvorada. Jardim Alvorada. Alô, Jardim Alvorada, hein? A sorte tá aí no bairro, então fica Isso, ligado. gente, participa e acreditem. Como que é o nome do marido? João Ô, seu Salvador. João, como? João Salvador. Ô, seu João, um abraço, viu? Beijo, amor. Ó, beijo, amor. Hoje Ah, não, tem. pera, calma, calma. Não, eu tenho que. Seu João, vai fazer uma batidinha ali, meu irmão. Abre do olho. Se hoje tem. Ô, se Hoje tem, tem, meu amigo. Obrigada, Isabel. Obrigado, Um você, minha bom, querida. feliz, Adorei te um conhecer feliz. pessoalmente. Um feliz e próspero Ano Novo e um Feliz Natal também. Muito obrigado para Tá? você Para também. vocês todos. Pode Minha, sair por aqui. beijo. Sou sua fã também, tá? Ó.